Aí, ó, pra quem falava que não rodava 70 FPS, toma aí, ó. 70, 80. Fala, galera, tudo bem com vocês? Tô de volta. Fiquei um pouco sumido. Fiquei dengoso. Bom, galera, não deu pra postar o vídeo no tempo correto, porque infelizmente eu fui picado. Então ele é? É. Pelo danado do mosquito da dengue. E não foi possível gravar os vídeos do gameplay pra vocês. Mas conforme prometido, aqui está o gameplay do PC Gamer mais barato do Brasil, pra rodar todos os jogos aí da atualidade. Quem tá chegando novo aqui no canal, tem os dois vídeos primeiros da escolha das peças e também da montagem desse PC Gamer. Vocês podem verificar o link dos vídeos aqui na biografia ou também aqui no card. Bom, pessoal, aqui no ambiente fechado, tá pegando ali na faixa de 55 a 70 FPS. Bom, pessoal, 55 a 70 FPS não é aquelas coisas, mas já dá pra brincar um pouco. Pelo valor do PC, é um custo-benefício bom. Tá tão engraçado hoje. Bom, pessoal, agora estamos aqui no mundo aberto. Vamos ver como que vai se comportar. Lembrando que quando tá tendo troca de tiro, o FPS abaixa um pouco. É, com 16 GB, vocês podem verificar que o FPS aumentou aí para a média de 80 no mundo aberto, né, que a tendência é carregar um pouco mais. O processador está trabalhando aí em 99%. Nossa, esse motorista é bom, hein? Quis fazer um rally aqui, mas não deu certo, não. A taxa de FPS está se mantendo sempre acima de 60 FPS, que é uma taxa boa para o jogo. Ainda mais no mundo aberto aqui. Nossa vida. Rapaz, eu gostava de jogar esse jogo. Acho que eu zerei o GTA Vice City, San Andreas. Só que já tem mais de 10 anos isso. Nossa. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Oxi. Bugou aqui. Galera, agora a gente vai gravar o próximo jogo. Esse aqui não deu muito certo, não. O jogador tá muito ruim. Pessoal, agora estamos aqui com o CSGO aberto. Vamos fazer alguns testes no jogo. Nós deixamos aqui as configurações do CSGO nessas configurações em Full HD. Algumas coisas no médio, algumas coisas no baixo. Vamos ver agora quanto FPS que vai dar no jogo. Aí, ó, pra quem falava que não rodava 70 FPS, toma aí, ó, 70, 80, 91. Bom, galera, eu não sei jogar, não. Não liga pro jogador. O importante aqui é FPS, não é o jogador, não.
Que ruim. Pessoal, eu não tô com o Afterburner aberto porque ele por algum motivo bugou, mas estou usando aqui o do jogo mesmo. Tá? Vocês podem acompanhar aqui. Bom, pessoal, agora vamos fazer o teste com 16 GB de memória RAM. Vocês podem verificar que o FPS aumentou aí para 140 em média. Que ruim. Lembrando que tá tudo no médio, na mesma configuração que a gente deixou com 8 GB. A gente vai fazer uma alteração aqui, colocando tudo no mínimo, como a maioria joga, para ver o que quantos que Quantos que Eu não entendi o que ele falou. quantos que FPS que vai dar. Bom, galera, agora com as configurações no mínimo, tá dando em média aqui 200 FPS CSGO com 16 GB de memória. Baixou um pouquinho. Opa! Ixi. Estou empolado. Mais um. Pessoal, acho que já deu pra ver o resultado aí com essa configuração, esse processador com 8 e 16 GB. Então, bora pro próximo jogo. Aí, galera, agora jogando Fortnite aqui. Tá dando uma média aí de 50, 60 FPS. Chegou até 69. Bom, primeira vez que eu tô jogando, nem sei o que tem que fazer nesse jogo. Bom, galera, tá oscilando bastante nesse jogo. Acredita aí que tem que rodar aí com mais 8 GB aí de memória, provavelmente vai melhorar bastante. Depois a gente vai fazer o teste com 16 GB para ver o que vai melhorar. Aqui estamos usando em média 90 e 6 a 100% da CPU. Realmente esse jogo é um pouco mais pesado para esse tipo de configuração. Pessoal, agora a gente está fazendo o teste do Fortnite. É a diferença que agora está com 16 GB de memória. Vocês podem observar que o FPS aumentou aí para média de 80. Muito bom para o jogo. E o computador nessa configuração. Dá para jogar tranquilo aí agora. O resultado ficou bem melhor do que antes. Pessoal, agora vocês podem observar que o jogo tá com uma resolução bem melhor, né? Aumentou aí o FPS, tá dando média aí de 100 agora, com 16 GB de memória. Dá para jogar tranquilo aí. Bom, galera, esse foi o vídeo. Vocês puderam ver que com 8 GB tem algumas limitações, mas roda os jogos, conforme informado no vídeo anterior. Para que a placa gráfica funcione aí tranquilo, é recomendável aí ter 16 GB de memória RAM, visto que a placa gráfica consome um pouco dessa memória e vai ter um desempenho melhor aí nos jogos, aumentando aí o FPS em até 30, 40%. Quem não se inscreveu ainda no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificações. A partir de agora a gente vai manter as postagens de vídeos semanais e eventualmente vamos colocar cupom aqui, vamos sortear alguns produtos.
fiquem ligados. Pessoal, também deixam sugestões aqui para os próximos vídeos. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem que a gente traga algum produto em específico ou um setup em específico, deixa sugestões aqui que a gente vai ver todas, responder todas e vamos fazer dentro da medida do possível. Beleza, galera? Eu vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.